rapaziada, hoje aí vou estar mostrando pra vocês como que fica o instalador da Roncar na Factor 125 aí, 2014, beleza? Vou estar utilizando aí a chave 12 para descochar ali atrás e essa alien aqui para descochar aqui na frente aqui, beleza? Eu vou tirar o escapamento original aí e já volto com vocês aí, beleza? E aí, rapaziada, voltei. O escapamento original já tá pra fora, já tirei, beleza? Tá aí ó, do lado da Roncar. Agora eu vou estar montando aí pra vocês aí o Roncar, beleza? Já eu volto aí. Aí ó, o instalador já tá montado. Boquinha preta, beleza? Roncar. Agora eu vou tá ligando ela aí pra vocês. Vocês ouviram o barulho do escapamento, beleza? Não sei se vai dar pra ouvir certinho, porque às vezes no áudio do vídeo acaba ficando meio bugado. Mas vou dar o melhor aí, beleza? É isso aí, galera. Instalador da Roncar. Outra hora eu gravo outro vídeo aí, ó. Colocando o retrovisor da F800 nela. Indo num lugar que não dá tanto eco. Pra parecer melhor o som do escapamento, beleza? Valeu! Pela marginal, acelera da BM, os becos racistas acham surreal. E porém a 200 por hora de dispara despeje da vida real. Madrugada tá linda, no meu ponto de vista. Os moleque paulista tão destravando a tal da clandestina. Salgo de limite.